Olá, pessoal, e aí, tudo certo? Estamos na área com mais uma edição aqui, ó, do nosso Onda Esporte. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piuí. Olá, estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte, dando meu muito boa tarde aqui para todos vocês do outro lado, ou então aqui com a gente, acompanhando a nossa programação desde mais cedo. E agora tu cola junto aqui com o nosso Onda Esporte para ficar muito bem informado em relação aí o que tá rolando nesse mundo louco do esporte, esse mundo de muita alegria, de muita bola no pé e de muita esportividade, tá joia? Hoje, sextou, é 16 de dezembro de 2022, na área aqui junto comigo, porque eu não ando sozinho, não sou bobo nem nada, Roseli Amorim, boa tarde. Boa tarde, Gabriel, boa tarde, Mari, boa tarde a todos. Boa tarde, Roseli, boa tarde, Gabs, boa tarde, pessoal. Pois é, sextou naquele climinha especial e hoje você ainda pode aproveitar as ofertas, as promoções sensacionais. Sabe quem faz pra você tudo isso? Quem tem a moral de fazer tudo isso pra você? A Cogil Materiais para Construção e Acabamento, que fica logo ali, ó, pertinho da sua construção, pertinho da sua reforma. E se não tiver tão perto assim, às vezes você não tá em Piuí, tá na região, você pode ir na Cogil, fazer suas compras e a entrega é imediato. O pessoal entrega pra você aí na sua construção. É mão na roda, é chuchu, beleza, meu querido? Não deixa a construção parar agora no final do ano, não, viu? Dá um pulinho na Cogil, troca uma ideia com a equipe de atendimento, vá lá no crediário que é facilitado para você ter essas facilidades aí, não só na sua mão, mas também aí no seu bolso, tá? Você pode contar e conte com a Cogil Materiais para Construção, que é o seu braço direito, combinado, Roseli? É isso aí, é Cogil sempre para te atender bem. É isso mesmo. Roseli Amorim, já vamos começar com as informações aqui, porque o tempo tá curtinho hoje. Final Argentina e França. Ai, meu Deus do céu. Sim. Ó, nem é o Brasil, mas haja coração, viu, amigo? Haja coração. Olha, é neste domingo, mas eu quero dar só uma parte aqui antes, Gabriel, que no domingo também é aniversário da minha querida amiga Gislaine, que trabalha lá no Café Utan. Então eu já quero desde agora desejar um grande abraço para Gislaine. Parabéns, Gislaine. Deus abençoe você, sua vida, com muitas alegrias, muita saúde e muita paz. É isso aí, faz um bolo de Café Utan pra nós aí. Vou começar o bolo, viu? Um abraço. Um abraço, Gislaine. Então, neste domingo, além do aniversário da Gislaine, já termina a Copa do Mundo 2022, na final entre França e Argentina. O jogo acontece ao meio-dia, no horário de Brasília, no Lusail Stadium. Esta é a quarta final da França nas últimas 7 Copas do Mundo. Em 1998, foi campeã em cima da seleção brasileira. Em 2006, perdeu a final para a Itália e em 2018, foi campeã novamente sobre a Croácia. A Argentina busca um título mundial depois de 36 anos e volta a uma final depois de 2014 no Brasil, quando perdeu para a Alemanha. A arbitragem da final será toda polonesa. As escalações mais prováveis são: da Argentina, o Martínez, o Molina, Romero, Otamendi e Tagliafico. Paredes, Depou, Enzo Fernandes e McAllister, Messi e Julian Álvarez. Na França, o Lloris, Condé, Varane, Konaté e Théo Hernandes. Tchouaméni, Fofana e Griezmann. Dembélé, Mbappé e Giroud. Pois é, né? A França vem com a armadura total aí. Eu acho que eu falei mais ou menos aí o nome desse povo aí, né? Lloris, Condé, esses nomes meio difícil de falar, né, Roseli? Então, mas a gente saiu bem aqui. Nós saímos bem aqui, viu? É isso aí. Então a França já tá escalada a Argentina. Agora, meu amigo, é dois pra lá, dois pra cá. Toque pra um lado, toque pro outro. Empatou e vai pros pênaltis. E a prorrogação e vai pros pênaltis. Legal, a gente aguarda aí, né? Então vamos esperar aí, porque as duas vão dar tudo de si, porque as duas aí estão querendo o quê? A terceira taça mundial, né? Pra levar pra casa. É isso aí, mas quem quer mesmo essa taça é o Messi, minha amiga. É verdade. O Messi tá com um olho desse tamanho assim verdade. Na taça, viu, Roseli? Ele merece. Ele merece. Ele ganhou tudo na vida, né? Em questão de campeonatos e tem vários títulos aí, várias taças, levantou várias taças e agora só falta
a taça de campeão mundial. É verdade. Ai, é ai, isso ai. Mesmo. Vamos e se por, um, se por um lado nós temos o Messi, o nosso o argentino aí, ET, pela Argentina, por um outro lado nós temos o Tartaruga Ninja. É, estamos falando do Kylian Mbappé. Que se o Messi quer uma taça do mundial aí, o Mbappé, com apenas 19 anos, já ganhou aí, já tem um título aí mundial. Né? E tá indo pra segunda, não, né? Gente? É isso aí, o nosso corredor aí, o Mbappé. Tá certo, então. Vamos acompanhar, então, a partir de domingo, meio-dia, né? O jogo, né, Roseli? É isso mesmo, lá no Lusail. É isso aí. Você prepara a sua pipoca ou então aquele engradado aí de refrigerante sem gás pra acompanhar esse jogão. Não, vamos tomar uma cerveja. É domingo. Domingo, Roseli. Pode. É, tá certo. Meio-dia? Pode. Meio-dia já pode, né? Já pode. Vamos lá cruzar os dedos e eu vou torcer lá pro Messi e vou torcer pra Argentina aí, tá? Tá legal. Tá joia, então. Bora lá. Disputa de terceiro lugar. Croácia e Marrocos. Marrocos e Croácia, Roseli. É isso mesmo. Antes da grande final, tem outro jogão para aproveitarmos este finalzinho de Copa do Mundo. Na disputa de terceiro lugar, a Croácia enfrenta o Marrocos amanhã, sábado, ao meio-dia. Curiosamente, as duas seleções vieram do mesmo grupo da primeira fase e se enfrentaram na primeira rodada, terminando a partida de estreia em 0-0. No fim da fase de grupos, Marrocos passou em primeiro com 7 pontos e a Croácia em segundo com 5. Os goleiros das duas seleções foram os maiores destaques da posição na Copa. O Livakovic, da Croácia, tem 9 defesas difíceis no Mundial, o goleiro com maior número. Já Bono, o arqueiro marroquino, defendeu pênaltis contra a Espanha nas oitavas de final e sofreu apenas 3 gols durante todo o torneio, sendo 2 na semifinal contra a França. Muito bom goleiro, né, Gabriel? Bom goleiro, viu, Roseli? Muito todos bom dois, mesmo. Todos dois, né? É, muito bom mesmo. E nesse jogo aí eu vou torcer especificamente para Marrocos. Claro, tem que ser essa Croácia ridícula que tirou a gente. É, eu também torcer, acho. Vou torcer para Marrocos aí e... Marrocos merece, cara. Eles chegaram ali no... Foi muito bonito a trajetória. Chegaram ali fizeram uma trajetória muito bacana. A gente vê que a comemoração do time dos Marrocos aí, de Marrocos, é diferente, né, dos outros times. O pessoal ali animado. Realmente comemoram de verdade ali, com o coração mesmo, né, representando todo um país, né, Roseli? É isso mesmo. E a gente ficou muito emocionado aí, né, quando os jogadores foram lá abraçar, beijar e comemorar com seus pais, e foi muito lindo. A gente torce muito, então, eu gostaria que ele estivesse aí lutando contra a Argentina e ganhasse da Argentina aí, né, na final, mas não deu, então ganha da Croácia e fica como terceiro, já tá muito bonito. É isso aí, menina. Marisol, vamos falar do Mundial de Clube? Eita, vamos sim, Gabs. Pois é, em fevereiro de 2023 acontecerá o Mundial de Clubes da FIFA. O evento conta com 7 clubes disputando a taça, os 6 campeões dos continentes e mais um representante do país sede. Depois de grande demora, a FIFA finalmente diminuiu aí, né? Aliás, definiu a data e o local em que vai acontecer o torneio. Do dia 1º ao dia 11 de fevereiro, em Marrocos. Os representantes da Europa e da América do Sul já começam, né, o campeonato direto nas semifinais. E para esse ano serão Real Madrid e Flamengo. Nossa senhora, ixi, que é isso? Além dos dois clubes aí na América do Norte, o Seattle Sounders se classificou e o Auckland City da Nova Zelândia é o representante da Oceania. O campeão africano e o Wydad Casablanca, que também é o campeão marroquino, portanto, segundo o regulamento da competição, o vice-campeão africano se classifica para o torneio. No caso, é o Ali ou alguma coisa assim, do Egito. Por fim, o representante da Ásia ainda não está definido. Ontem, o presidente da FIFA, o Gianni Infantino, revelou uma novidade. A partir de 2025, o Mundial de Clubes mudará o formato. Primeiro, o evento acontecerá de 4 em 4 anos e com 32 clubes ao invés de só 7. Se aproximando aí do que é o formato atual da Copa do Mundo. Isso vai acontecer porque a FIFA considera hoje o Mundial como um fracasso comercial e esportivo, pelo baixo interesse aí de marcas, pelo patrocínio e também pelo baixo interesse, principalmente dos clubes europeus, pelo campeonato. É uma novidade da FIFA aí, essa parada aí de fazer quase igual
igual a Copa do Mundo. É, uma mini Copa, né? Isso vai ser em 2025, né? Então, daqui 2 anos ainda, 3 anos. E, eles pensam, claro, porque há muito gasto também, né? Com os jogadores e tal. Então, eles querem investimentos, né? De patrocinadores e o que clubes, bons clubes, participem também, né? É isso aí, Roseli. É, tá de visando, 7 para 32? Tá visando a questão comercial. É, lógico. Imagina ter duas praticamente Copas do Mundo. A gente vai adorar. Vai ser o deleite do público. Né? Maravilhoso. Tem que cair o dinheirinho na conta da FIFA ali, senão não rola, meu. Eles ficam desmotivados. Todo mundo, né, Gabs? Eu super entendo, viu? Ai, ai. Marisol, vamos falar desse jogador que é um cometa, rapaz. O Endrick. Pois é. O jovem Endrick se destacou na Copa em São Paulo, na Copa São Paulo em 2022, o principal torneio de base do Brasil, quando tinha apenas 15 anos, fazendo 7 gols em 7 jogos. Jogando pelo Palmeiras desde os 11 anos, o jovem atacante foi protagonista do inédito título da Copinha para o Verdão, sendo escolhido o melhor jogador do campeonato. No final do Campeonato Brasileiro deste ano, Endrick estreou pelo profissional palmeirense e fez gols importantes, sendo também campeão brasileiro. O Real Madrid estava em negociação com o Palmeiras e fechou a compra do jogador por 70 milhões de euros, algo próximo de 390 milhões de reais. Essa é a segunda maior venda do futebol brasileiro, atrás apenas da venda de Neymar para o Barcelona por 88 milhões de euros. O Palmeiras deve receber cerca de 70% do valor depois de descontados os impostos, e a família de Endrick os outros 30%. De acordo com a legislação, os jogadores vendidos para times do exterior só podem sair do país com 18 anos, portanto, ainda teremos 2 temporadas do jovem no futebol brasileiro. Porém, já na próxima semana, o atleta deve viajar para a Espanha para conhecer a estrutura do Real Madrid. O clube espanhol enviou seu representante para assinar o contrato e, segundo o jornal Marca da Espanha, as ordens do presidente Florentino Pérez era de não perder o outro Neymar. O clube merengue negociou a compra de Ney em 2010, porém não fechou o negócio, e o craque foi comprado pelo Barcelona. O representante que fechou com o Endrick é o mesmo que contratou o ataque titular atual do Real, os brasileiros Vini Júnior e Rodrigo, e o uruguaio Valverde. Que pois é, isso, uma grana, gente. Hein, cara? Nossa Senhora. Ué, o valor que o Ronaldo pagou no Cruzeiro. É, o Endrick podia fazer uma proposta. O Endrick podia fazer uma proposta pro Cruzeiro. Falando, não, vamos fazer o seguinte, eu vou jogar aí no Cruzeiro e vocês dão um time pra mim. O time inteiro, que isso, cara. Nossa. O cara vale o time inteiro do Cruzeiro. Pois é, que loucura, né, gente? Poxa. É, e o Real Madrid falou, poxa, dessa vez a gente não vai queimar a largada, já vamos direto já negociar o negócio, já vamos fechar o negócio e trazer o menino pra cá. Tá aí, mais uma promessa, mais um brasileiro no Real Madrid, né? Tendo em vista que a gente já tem lá o Vini Júnior, temos o Rodrigo e antes o Casimiro, que saiu agora recentemente do Real, né? E a gente espera que ele jogue bastante aí, treine bastante pra daqui 4 anos estar na seleção brasileira, fazendo bonito aí, fazendo, aprendendo, fazer bater pênalti. É. Tá certo, é isso mesmo, mas olha, gente, o menino é muito novo, né? Pra estar valendo tudo isso já. É, que coisa maravilhosa, que orgulho pros pais, né? Pois é, eu que queria muito que meu filho jogasse futebol. Ele pegava no gol, mas não agora, foi pra frente, não. Agora tu imagina, Mari, as cláusulas desse contrato, hein, minha amiga? Nossa. Imagina o que é que não deve ter ali. Deve ser um pra livro. Tirar o menino aqui, tem que o pagar X desse é um milhões. Livro. É, cara. Nossa. Nossa. Loucura, velho. Mas é isso aí. Orgulho para o brasileiro. E o Endrick tava recentemente no Palmeiras, né? Antes de fechar esse contrato com o Real Madrid, né? Acho isso que era do mesmo. Palmeiras. É, isso mesmo. Ele é do Palmeiras. É. O Dani tava me contando ali uma historinha, aqui em off, de que a história desse menino é muito bonita, que o pai dele era faxineiro lá no Palmeiras. Uhum. E aí ele, com 11 anos, o pai chegou e falou, poxa, dá uma chance dá pra ele aqui aí, né? E tal, não sei o quê. Aí eles falaram, ah, tá bom, vai. Então deixa ele treinar aqui no Palmeiras. Aí,
Olha o que que deu, né? 400 uma mil... estrela. Nossa, uma senhora. Estrela, gente. É isso aí. Olha só, vou mandar um abraço pro meu amigo Dr. Emerson, advogado na sintonia da Onda Oeste, levando as crianças aí pra escola. Hoje é sexta-feira e a criançada tem que sair mais cedo hoje, viu, doutor? Um abraço pra você, viu? Hoje é dia de chegar atrasado e sair mais cedo. Um abração, tudo de bom e tamo junto, meu parceiro. Bora ali no intervalo comercial, Roselinho, voltamos já já aqui, ó, juntinhos com a Cogil Materiais para construção e acabamento, que tem o melhor aí pra sua construção e também pra sua reforma, tá bom? Vamos lá. É isso aí. Daqui a pouquinho voltamos com muito mais, Mari. É isso aí. A gente volta já, você não sai daí. Oiê, de volta na sua Onda Oeste com o nosso Onda Esporte no oferecimento Cogil Materiais para construção e acabamento. Onda Oeste. Bom, por aqui estamos nós na área com o nosso Onda Esporte, todas as informações esportivas para você aqui, viu? Para você que tá aí do outro lado acompanhando, ou então aqui juntinho com a gente através das plataformas, através também do nosso radinho na sintonia 100,3. Muito obrigado, viu, pelo seu carinho, pela audiência e principalmente pela sua companhia. E vambora, tocando aqui para você, ó, Aquarela do Brasil. Pois é, Roseli Amorim, pra mim poder startar essa notícia aqui, eu vou ter que tocar numa vinhetinha, ou então, deixa eu ver aqui. Vai aí, pode ir, vai lá. Você não gosta muito, né, Ju? Não tenho nada contra. Tem não? Não. Então toca pra mim, produção, na maior altura, vamos lá. Vamos falar do Cruzeiro, Roseli? Vamos lá, nós continuamos falando então as novidades de mercado do Cruzeiro. Ontem comentamos da negociação da Raposa com o volante Ramiro e a contratação já foi anunciada. Outro ex-corintiano também já fechou com o Clube Celeste, o lateral Igor Formiga. O jogador assinou o contrato até 2024, pouquinho, né? 2023, 2024, só 2 anos? Aham, só 2 anos. Então, para não perdermos as contas, os jogadores já anunciados pelo time mineiro para a temporada de 2023 são o zagueiro Neres, de 30 anos, que veio da Arábia Saudita, o meio-campista Matheus Vital, de 24 anos, que veio do Corinthians, o goleiro Anderson, que vem do Atlético Paranaense, que chega em janeiro, o atacante Rafael Bilu, que vem do Criciúma, com contrato apenas até o fim do Campeonato Mineiro, o atacante Matheus Davó, não foi anunciado ainda, porém já está 99% certo de ser contratado. E o lateral Igor Formiga e o volante Ramiro, que foram anunciados ontem. Negociações avançadas, a Raposa tem o atacante Nicão, do São Paulo, que segundo informações, o Cruzeiro aceitou pagar os salários do jogador, que deve ser emprestado pelo Tricolor Paulista por 1 ano. O zagueiro Raul Gustavo, do Corinthians, também está bem próximo de fechar com o time mineiro. O volante Christian, do Atlético Paranaense, também tem conversas avançadas e deve vir por empréstimo de 1 ano. O volante Lucas Romero deve assinar pré-contrato com a Raposa em janeiro para chegar ao time no meio do ano. E, por fim, um novo nome que surgiu foi do atacante Wesley, do Palmeiras. Os dois clubes já estão em negociação pelo jogador. Pois é, né? Daí o Cruzeirão, rapaz. Cruzeiro já fechou, tá com contato aí com o Nicão. Você acha que o Nicão é uma boa pro Cruzeiro, Roseli? Então, Ele fez uma bela temporada, mas lá no Atlético Paranaense, né? No São Paulo ele não rendeu muito assim. Sim, mas é o que a Mari falou ontem, né? Com novos companheiros ali, um novo clima, tudo novo ali, diferente. Pode ser que ele venha aí ter um bom desempenho, né? E fazer um bonito trabalho aí no Cruzeiro. É isso aí, Roseli, muito bem. E se a gente falou aqui do Cruzeirão, que tá nessa mexida toda, nesse reboliço aí no mercado, e contrata e manda a gente embora e acerta salários e não sei o quê, a gente também tem outro time mineiro aqui que não tá parado não, viu, Roseli? Então põe aí bem alto. Agora não, esse eu vou pôr baixinho aqui. Não, põe bem alto. Não, tô brincando, esse aqui. Olá, Galo! Vamos falar do Galão da Massa também. É, isso aí, o Galo tá no mercado e continua aí, ó, buscando contratações, viu, Roseli? Isso mesmo, continua no mercado buscando contratações. Ontem foi divulgado o valor que o clube ofereceu ao Internacional para a contratação de Edenilson, $1 milhão, cerca de 5,3 milhões de reais. O atleta está cada vez mais próximo de chegar ao Galo.
Ontem, segundo dia de pré-temporada do Atlético, o treinador Eduardo Coudet deu sua primeira entrevista como comandante do Galo. Segundo ele, abre aspas, muito contente de estar aqui, sei da minha responsabilidade, sobretudo substituindo um grande treinador que é o Cuca. Aproveito para mandar um abraço. Muito feliz. O principal arranque é tratar de gerar a ideia que temos, convencer os jogadores da nossa ideia e, quando formos jogar, desenvolver a ideia da melhor forma. O ideal é quando todos se sentem identificados com ela, jogadores e torcedores. Não vamos contar muito do que iremos tentar fazer. É trabalho, seguramente modificar a posição de alguns jogadores que creio que podem se adaptar. Creio que o grupo que temos tem característica para jogar na tática que quero. É trabalho e tratar de encontrar a ideia e a forma o mais rápido possível. Fecha aspas. Sobre os jogadores que estão saindo e chegando ao time, o treinador argentino falou, abre aspas, é uma etapa de saídas de chegadas. Chegamos a 2 dias. É um tema que a diretoria irá trabalhar. Tratamos de formar o melhor plantel possível e o tempo vai definir as situações. Os laterais têm protagonismo. Vamos ver o que apresenta o mercado. As coisas vão acontecendo. Teremos que tapar a lacuna que se cria e haverá chegadas. Fecha aspas. É, pois é, ele chegou e já não adiantou muita coisa não, viu, Roseli? Só ideias para pegar aí, é um ideal de concretizar as ideias e eles têm que seguir aí a ideia. E tá muito na ideia. É, 2 dias também que o cara já tá sobre o comando Não do tem muito o que falar. Não tem como adiantar muita coisa, né? Não adianta a imprensa ficar ali, mas como é que vai ser? Qual que é a previsão disso? Não tem, meu amigo. A mãe de Ná não tá aqui, é o treinador mesmo. Então, ó, tem gente chegando, tem gente saindo. É. Foi muito, muito cauteloso ali na sua entrevista e com suas palavras. E falou exatamente aquilo que, né, é o início de uma temporada ali, de um vínculo, né? Do técnico com o Atlético, o cara chegou há 2 dias e é isso mesmo, tá chegando gente, tá chegando pessoas, vai movimentar ali os que já estão no time, né, as laterais, mudar o posicionamento, vai fazer do jeito dele, né, Rosinha? É isso aí, tem que ser, né, e não tem muitas contratações ainda, né, Edenilson aí que tá esperando, tá aguardando aí e alguns outros aí, mas não tem nada assim certo, definido, né, ainda estão aí Nessa mexida. É isso aí, a gente chegando, a gente saindo e tendo em vista, Roseli Amorim, que a gente tem duas peças fundamentais do Galo que estão no departamento médico e que voltam agora em 2023. É, graças ao Hulk. O Arana, são duas peças que eu tô falando que estão no demo. O Hulk já tá. É, o Hulk já tá legal. O Hulk já tá quase legal, 100%. Só pegar ritmo de jogo mesmo ali. Então é o Arana. O Arana e o Pedrinho, né? Que veio do Corinthians, ex-Corinthians. E eu acho que não tava no Corinthians agora recentemente, tava num time fora do Brasil, mas jogou no Corinthians, passou, teve uma passagem pelo Corinthians e agora está no Atlético no Clube Atlético Mineiro e que eu, no meu ponto de vista, é um bom jogador, é uma peça fundamental pro Galo e também o nosso queridão Arana, que estava cotado para a Seleção Brasileira até então. Até levar aquela, covarde entrada, né? E aí o que impossibilitou a sua ida para a Seleção Brasileira para, né, reforçar a nossa seleção, aí o nosso time brasileiro. É isso aí. Eu só sei que eu estou torcendo então para a Argentina domingo e estou torcendo para o argentino aqui, o nosso Cudê aqui, que é o novo treinador do Galo. É isso aí. Estou torcendo para ele fazer um bom trabalho. Vamos dar as boas-vindas aí pro Cudê, que ele possa comer muito pão de queijo e uns queijinhos também aí, tomar um cafezinho, tá bom? Abandona esse chimarrão aí, esse. Como é que é? O que mais que eles tomam na Argentina? É o tereré? O chimarrão e tereré, vinho. Né? Vinho. Vinho, muito vinho, eles tomam lá. É, um chimarrão e tereré. Larga a mão desse choripan aí. Isso. Vem comer pão de queijo. Chegamos ao final de mais uma edição do nosso programa especial aqui na sexta-feira, agradecendo a audiência, a animação, a empolgação de todos esses ouvintes maravilhosos aqui, ó. O Márcio deu um tchauzinho pra gente, mostrando que tá lá, ouvinte fiel da nossa programação. Quem mais mandou abraço, aqui? Abraço, Márcio. Valeu, Márcio. O Vander. E aí, rapazão? Abraço, Vander. O Maicon Douglas também mandou um
tchauzinho pra gente aqui. Olha. Tem gente querendo participar da enquete até agora. Pois é, Gabs. Quem que mandou aqui? Segunda. Teve muita gente aqui nessa enquete. Isa Oliveira, um abraço. Obrigado pelo carinho. O que é isso? Tudo de bom. Tá caindo aí o negócio. O Roberto ficou muito feliz, Mari, que a gente fez aqui essa enquete no Show da Onda com a indicação dele aqui, sugestão dele. O Paulo tá aqui também. O Paulo mandou uma foto do vereador lá de Bom Despacho, que eu conheço. Esse cara é meu amigo, viu, Paulo? Um abraço pra você, obrigado. No finalzinho, quem mais aqui? Marrocos, eu sou Marrocos também, viu, Gabrielzinho? Eu também. Vocês esqueceram do oratório da mãe? Não. 2-1 pra Marrocos, a Verinha tá falando aqui. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês que engrandecem e enriquecem aqui com a audiência bela de vocês, o nosso programa, tá? Muito obrigado de coração, boa sexta-feira, bom final de semana pra você, Roseli, e também pra Marisol e pra todos os nossos ouvintes e espectadores. Obrigada, Gabriel, pra você também, pra todos aí, especial pra minha amiga Gislaine, que está aniversariando no domingo. Um abraço, querida. Valeu, Mari. Um abraço, bom fim de semana a você e a todos. Muito obrigada, Roseli. Obrigada pela companhia da semana toda. Gabs, valeu demais. Pessoal, muito obrigada. Amanhã eu tô de volta com Mulheres, 8 horas da manhã. História da Dona Chiquinha, contadora de histórias por aí. Ela é maravilhosa, já foi entrevistada pelo Jô Soares. Importantíssima amanhã, fique ligado. É isso mesmo, galerinha. E a gente volta na segunda-feira falando pra você a respeito dessa final da Copa do Mundo entre França e Argentina, Marrocos e Croácia. Tudo junto e misturado a partir do meio-dia e meia aqui na sua Onda Oeste multiplataforma. Forte abraço, valeu demais. E a gente volta no oferecimento da Cogil Materiais para construção e acabamento, que tem o tudo do bom e do melhor pra você, meu amigo, que tá construindo ou tá reformando. Valeu, bom final de semana, turminha. Vem aí o nosso queridão André Pança e a agenda do Pança. Será o que tem nessa agenda aí, hein?